Então, gente, aqui está a lareira que eu mostrei vocês no shot, né? Aqui ela tá aqui em casa, aqui aqui na minha sala. A sala aqui é bem estreitinha, né? Mas ela ficou bem bonita. A gente colocou ela aqui só por demonstração mesmo, porque ela tá sem as bolinhas de silicone. Aí, ela tá assim, a gente tava até sem gasolina, né? Você viu que acabaram rápido. Você pode colocar álcool ou gasolina. Aí, o Paulo tinha um pouquinho de gasolina, ele colocou ali só para demonstrar mesmo, né? Ele não quis aparecer no vídeo. Aí eu tô gravando aqui para vocês agora à noite, né? A gente tentou gravar com a luz apagada, mas não deu muito certo na câmera, não. Aí coloquei um livrozinho aqui pra ficar bonitinho, mas pode colocar até aqui embaixo, porque o fogo não passa, ó. Ele é de vidro temperado, então não tem problema de estourar. E a tampinha tá aí, amor? A tampinha, eu vou colocar a tampinha aqui para vocês verem. Ela também é bem rústica, né? Feita com um cravo. Ficou... O metal aqui ficou todo puído, né? Então, gente, aqui já é outro dia, né? Vou mostrar para vocês mais detalhes que eu não tinha mencionado. Que durante o dia, ela... Acho que dá para vocês ver algum detalhe a mais. Tirar a tampinha aqui, ó. Essa tampa, ela tem um cravo aqui, ó. Que é daqueles cravos antigos, né? De carro de boi. E ela é feita aqui em aço cortem, que é aquele aço de maresia. Ele é todo corroído, né? Mas aqui por dentro é metalon. Deixa eu ver se dá pra pegar bem. A gente virou ela de lado, né? Pra que a broca aparecesse mais. Coloquei o livro aqui, gente, só pra vocês verem como a transparência do vidro, né? Esse vidro aqui não tem problema de estourar por causa do calor. É um vidro temperado, aguenta a temperatura ali de 700 graus e 700 graus isso aqui estaria alaranjado, né? Vou mostrar a broca dela pra vocês. Aí é no jacarandá roxo, né? É a mesma madeira daquele móvel ali, ó, só que aquele ali tá mais amarelado. De lado ela fica assim, dá pra colocar um vasinho de flor, um enfeitinho, fica bem bonito, ó. Esse detalhe aqui, com o vidro fica interessante porque mostra bem os detalhes, né? Aquela mais amareladinha, mas são nuances da própria madeira, né? Ela tem um verniz. Mas tá bem bonita. A gente vai fazer... Eu tô trazendo aqui pra vocês outros móveis desse estilo, né? A gente tá querendo fazer ali um móvelzinho pro quarto das crianças. Dois, né? Um pro quartinho das meninas e um pro quarto do Zé. Colocar os robozinhos dele e livro, né? Fazer um cantinho da leitura e um cantinho do café. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Como eu disse, vou trazer mais móveis como esses, né? Todos são o Paulo que faz. E a gente já tem em mente aqui fazer um cantinho de leitura para as crianças e um cantinho do café. Aí eu vou estar mostrando, assim, a gente pretende fazer tudo rústico, né? E também aquela mesa de bolacha ali da cozinha, a gente está querendo fazer outra, daquela, uma mesa mais orgânica, um formato mais orgânico. Aí, vou estar mostrando tudo aqui pra vocês. Então, deixe aí seu curtir, né? Se inscreva no nosso canal pra continuar recebendo vídeos como esse. A Norinha apareceu lá no fundo. Dá um tchauzinho, Norinha. Ela tá com fome, eu vou ali arrumar alguma coisa pra ela comer, gente. Mas então, é isso, né? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.